os noticiáveis continuam também, não é mesmo? Então se prepara que hoje tem... quatro fofocas que abalaram a internet e uma que nem tanto! Bora! Ô, gente, a Kylie Jenner teve seu nome retirado da lista de bilionários da Forbes. E aí você fica pensando, tá, tio, mas o que eu tenho com isso? Qual é o problema dessa notícia? Isso parece uma que nem tanto. Calma, a treta é que, na verdade, parece que ela mentiu um pouquinho sobre as finanças da empresa dela. Bom, pra contextualizar, lá em 2018, a Kylie estampou a capa da Forbes quando entrou em primeiro lugar no ranking das jovens bilionárias a construir sua própria fortuna. Bom, a treta é que a Kylie parece que deu uma alteradinha ali nos documentinhos, no negócio de imposto de renda, e a Kylie Cosmetics tá um pouquinho inflada, vamos dizer assim, um pouquinho demais, né? Um pouco mais do que na verdade, tá bem? Os jornalistas Madeline Berg e Chase Patterson afirmaram que no ano passado a Kylie vendeu metade da empresa pra uma outra gigante dos cosméticos chamada Coty, no que seria um dos maiores faturamentos de celebridades de todos os tempos. Negocião assim, padrão. Mas aí parece que eles levantaram umas notas dessa transação aí e tem uns valores ali um pouco diferentes do que são na real, entendeu? E aí o negócio ali foi alterado por anos, entendeu? Pra ir inflando devagar, entendeu? Eita. E aí depois das acusações, a Kylie foi no Twitter pra se defender. Ela disse o seguinte: pensei que esse era um site respeitável. Tudo que vejo é uma série de declarações imprecisas e suposições não comprovadas. Eu nunca pedi nenhum título ou tentei mentir sobre. Eita. Bom, o advogado da Kylie, o Michael Camp, exigiu que a Forbes se retrate com a Kylie. Ele diz que é lamentável uma revista dedicar repórteres para investigar o efeito da crise do coronavírus no patrimônio líquido dela. Ele diz o seguinte: a gente não espera isso nem de um tabloide de supermercado, muito menos da Forbes. Eita. Bom, gente, a gente vai ficar aqui acompanhando e tal, e a gente fala se mudar alguma coisa, e vocês também, né? Ajuda a gente aí. Tá bem? Beleza. Next. Gente, o mundo tá horrorizado com o assassinato brutal de George Floyd. O homem de 46 anos foi morto por um policial em Minneapolis. Isso levou a uma série de protestos ocorridos em várias partes do mundo e levantou novamente a hashtag Black Lives Matter no Twitter. Bom, além de pessoas em várias partes do mundo, famosos também demonstraram seu apoio nas redes sociais. Entre eles, Adele, Billie Eilish, Little Mix, Beyoncé, Nicki Minaj, Rihanna, Tinashe, Khloe Kardashian, Cardi B, Lauren Haureg e Ben Affleck. E outros participaram ativamente dos protestos, como a Hall, que ajudou manifestantes e foi atingida por uma bala de borracha. A grande butera Ariana Grande, Camila Cabello e Shawn Mendes, e a nossa Princess Melanie Martinez. Alguns nomes também fizeram doações em prol do movimento, até para pagar a fiança dos manifestantes, como o rapper Drake, Harry Styles, Katy Perry, The Weeknd e outros. O Jay-Z ligou diretamente pro governador de Minnesota, que é o local onde o George foi assassinado, para exigir medidas legais. Além disso, junto com a empresa dele, a Team Rock, ele comprou anúncios de página inteira de grandes jornais de Nova York, Denver, Chicago, Los Angeles, Filadélfia e Atlanta, onde vai fazer homenagens a George Floyd nos próximos dias. Na última terça-feira rolou a Blackout Tuesday, que a ideia era promover um apagão nas redes sociais, tanto de empresas quanto de pessoas. A treta é que essa hashtag é utilizada para denunciar a violência e a injustiça racial. Só que aí, de repente, ela foi inundada por uma série de quadrados pretos. E aí meio que apagou o conteúdo relevante, de certa forma. Bom, algumas celebridades resolveram fazer de uma forma diferente e mais efetiva. Lady Gaga, Rihanna, Billie Eilish e Selena Gomez fecharam suas lojas virtuais na terça-feira. Bom, e a gente sabe que essa questão tá longe de ser exclusiva dos Estados Unidos. É um problema que atinge o mundo inteiro. E, aliás, a atriz Viola Davis compartilhou um link da petição que pede justiça no caso do menino João Pedro, o garoto de 14 anos que foi morto durante uma operação da polícia no Rio de Janeiro. Ele foi vítima dentro da casa dos tios quando a polícia invadiu a sala e atirou. Bom, com tudo isso acontecendo há tanto tempo e de forma repetitiva, não dá mais pra ficar calado. Bom, a gente segue aqui num assunto sério porque o bicho tá pegando no mundo inteiro. Vocês lembram do Anonymous? A gente recomendou um documentário sobre eles naquela lista lá pra assistir na quarentena. Então, eles são uma comunidade anônima e cyberativista que costuma atacar sites do governo com envolvimento político ou de grandes corporações como uma forma de protesto pra defender causas em prol da sociedade. Eles estavam sem atuar efetivamente há 6 anos e resolveram se posicionar depois do assassinato brutal de George Floyd. Eles foram no Twitter e se pronunciaram sobre o assunto cobrando justiça. Caso contrário, eles iam expor vários crimes envolvendo policiais
norte-americanos. Eles ainda disseram que estão cansados da corrupção e da violência de uma organização que promete manter as pessoas seguras. Eles falaram o seguinte: esses policiais devem enfrentar acusações criminais. Derek Chauvin especialmente tem que enfrentar acusações de assassinato. Infelizmente, não confiamos na sua organização corrupta para fazer justiça. Então vamos expor muitos crimes ao mundo. Nós somos Legend, nos aguarde. Bom, os tweets depois desse comunicado também falaram sobre vários famosos que estariam envolvidos no esquema de tráfico e abuso sexual de menores em que aquele empresário Jeffrey Epstein estava envolvido. Epstein morreu na prisão no ano passado, um pouco antes do julgamento. Depois da ameaça, começou a rodar uma lista na web com nomes que supostamente estariam num documento que Epstein associou a pessoas que estariam relacionadas aos crimes. Entre os nomes estavam a modelo Naomi Campbell, o atual presidente dos Estados Unidos, Donald Trump, suas filhas Ivanka e Ivana, o vocalista do Rolling Stones, Mick Jagger, e um advogado que tem o mesmo nome do rei do pop, Michael Jackson, mas que a gente reforça aqui que não é o Michael Jackson, ok? A gente segue acompanhando por aqui e vai esperar por updates. Next. Próxima. Vem. E bora falar de Tay-Tay? Uhum. Ao que tudo indica, ela deu um jeitinho de tocar as músicas dela sem dar lucro pros detentores dos direitos das músicas antigas, não é mesmo? No caso, Scooter Brown. Uhum. Ela uniu o útil ao agradável. Ela é super fã da série Killing Eve e sempre quis que o irmão Austin fizesse parte da trilha sonora. Daí, assim como quem não quer nada, aparece um cover de Look What You Made Me Do no episódio da série. Oh my God. Daí o FBI do pop foi lá e cavucou e investigou, foi atrás e descobriu que a banda no crédito é a Jack Leopards e Dolphin Club, que na faixa tem uma descrição ali e notaram que um dos produtores é uma tal de Nils Hjorberg, que é o pseudônimo da Tay-Tay que ela criou inclusive pra entrar nos créditos de composição do Calvin Harris e Rihanna no hit This Is What You Came For. Malandrites, malandrites. E tem mais, a banda só começou a existir depois desse cover aí. E a capa do single é simplesmente uma foto de infância do Austin. Oh man, ok, makes sense. Oh, faz sentido. Tay-Tay foi lá no Twitter e discretamente debochou, né, fazendo um pequeno elogio. Ela disse o seguinte: muito empolgada com esse cover de Look What You Made Me Do in Killing Eve, da Jack Leopard e Dolphin Club. Tá bem, até porque seu irmão, né, malandra. Gostei, Tay-Tay, arrebentou. Agora, mensagens debaixo d'água para uma que nem tanto. Drake choca com o tamanho de sua piscina. E essas foram as 4 fofocas que abalaram a internet. E uma que nem tanto. Agora vem aqui, dá aquele abraço virtual aqui, ó. Isso, vem aqui, curte, compartilha, se inscreve no canal, tá bom? Pra gente chegar naqueles 2 milhõezinhos bonitinhos, tá bom? E se tiver um update, manda pra gente, tá bom? A gente vai conversando. Amo vocês, se cuidem, ok? Máscara, álcool em gel, fica em casa. Tchau, tchau. Until I feel your touch. Scrap it.